para nossa alegria, nós estamos na linha com a deputada estadual Juliana Brizola, do PDT. Muito bom dia, deputada, tudo bem com você? Bom dia, é um prazer falar com a Rádio Acústica e todos os seus ouvintes. Que bom. Juliana, nós estamos aí curiosos para saber qual é a posição inicialmente sua, e depois nós queremos saber da bancada, sobre esse pacote que o governador José Ivo Sartori encaminhou à Assembleia, deputada. Pois é, na verdade, eu particularmente ainda estou estudando ponto a ponto, né, profundamente, para que a gente não tenha, assim, nenhuma conclusão precipitada ou algum pensamento já assim, né, que já venha assim de antes, não querendo nem ler os projetos, né. Eu estou me aprofundando, sabe, ponto a ponto, porque eu quero dar o meu voto ali com toda a firmeza e com toda certeza, né? Eu não quero errar. E eu acho que quando a gente não quer errar, a gente tem que se aprofundar. Então é isso que eu estou fazendo. O PDT também, né? Cada deputado está se aprofundando. E nós temos uma reunião marcada para segunda-feira da Executiva Estadual do Partido. E logo depois uma reunião da bancada com o presidente estadual do partido. Onde nós vamos, então, debater daí todos reunidos, ponto a ponto, né? De cada projeto. E vamos ali colocar cada um as suas posições, né? Enfim, eu particularmente batalho muito para que o PDT vá unido para a votação, né? Para que a bancada tenha posição fechada em relação a todos os projetos, né? Ou seja, se tiver uma posição majoritária na bancada, que aquele deputado que for minoritário enquadre, né? Na questão da bancada. Mas é lógico que o PDT tem uma tradição, né, de respeitar determinadas questões, né? Sim. Porque somos um partido trabalhista, né? Sim. E aí, quando a gente se filia aos partidos, eu acho que isso até é algo que é importante, né? Que as pessoas tenham essa consciência, e hoje está tão esvaziado, quando as pessoas se filiam a partido, geralmente elas têm elas têm uma identidade com aquele partido, né? O que será que esse partido vem defendendo ao longo dos anos, né? Qual é a história desse partido? Deputada, a gente percebe que o programa do José Ivo Sartori, do governo, tem algumas coisas que são um pouco mais, menos sensíveis, outras mais sensíveis. Por exemplo, a união, o regrupamento de secretarias é uma coisa de estrutura de Estado. Mas quando fala em extinção de alguma empresa, ou de algum órgão, ou de uma fundação, às vezes mexe com uma história de 30, 40 anos ou mais, né? E com centenas de empregos. Isso aí é um ponto sensível, por exemplo, no caso de vocês decidirem serem a favor ou serem contra. Não tenha dúvida. Não tenha dúvida que esse é um ponto, tocaste agora no ponto mais sensível para nós, né? Afinal de contas, por exemplo, no caso da CE, né? Toda uma ligação com o governo Brizola, né? A CE, toda uma ligação com o governo Polares. E com sucesso, né? São anos, né, de trabalho, de tradição. A gente entende a crise do Estado, a gente não está alienado a isso, né? Mas apenas nós entendemos que a lógica, né? E nós não temos que fazer este caminho para recuperar as finanças do Estado. Mas, deputada, eu não acho que a diminuição do Estado, se me permite, seja o caminho, porque nós já vimos isso acontecer no passado. Assim como nós não entendemos que a gastança seja o caminho, nós também não entendemos que penalizar, sobretudo o servidor público, o servidor sério, dedicado, porque tem gente que se dedica diariamente há mais de 30, 40 anos a esse Estado. Agora querem demonizar os funcionários públicos, mas são os nossos servidores públicos que põem o serviço a funcionar. As pessoas, então, não querem mais serviço. Quem sabe vamos entregar tudo para o privado. Este é o caminho, entregar tudo para o privado. As pessoas têm que se aprofundar nessa questão. Porque o privado, em primeiro lugar, ele visa o lucro. Essa é uma premissa do privado. Isso quer dizer que se ele prioriza o lucro, ele não prioriza as pessoas. Ele não prioriza as relações, o atendimento às pessoas. Então, nós temos que ver, né? O PDT tem uma história nisso. Nós não podemos virar as costas para aquilo que nós defendemos uma vida inteira, né, em detrimento de estarmos num governo, né, ou em detrimento do Estado estar passando por uma crise financeira, da qual os servidores, na verdade, não contribuíram para que ela se aprofundasse. Está aí todo mundo hoje falando, inclusive o próprio relator do orçamento na Assembleia Legislativa.
iniciativa, deputado Marlon Santos, que é do PDT, ele está dizendo que as isenções fiscais talvez sejam as grandes culpadas por esse déficit aí que está sendo apresentado. Então, eu entendo, se me permite, que nós deveríamos fazer um debate muito mais profundo do que apenas esse pacote, que a gente quiser realmente melhorar as finanças do Estado. Porque lá no início do governo Sartori, nós, da base aliada, fomos chamados para votar o aumento do ICMS. Tá? E nos foi dito que isso ia resolver a questão dos salários no Estado. Não disse que ia resolver a questão das finanças, mas disse sim que ia resolver a questão dos salários, que para nós é prioridade, porque como que o brigadiano e o professor vai ficar com seu salário parcelado? Né? Então, assim, e não resolveram. Então aí vem um pacote desses, vamos demitir muitas pessoas, vamos acabar com muitas empresas públicas e também não vamos resolver, porque não estamos debatendo a fundo, né, a questão da dívida pública. Então são tantas questões, sabe, que eu acho assim que esse pacote, na verdade, é mais para fazer caixa do que para qualquer outra coisa, para ter dinheiro para investir, sim, em outras questões que o governo acha e entende que sejam prioridades. Deputada Juliana Brizola, bom dia. Rodrigo Vicente. Bom dia, um prazer falar contigo, Rodrigo. Bom dia, deputada. Eu não posso não lhe perguntar qual é a situação, a relação do PDT com o governo José Ivo Sartori, já que há, inclusive, uma data, uma reunião marcada para o próximo dia 5 para definir de vez essa situação. Como está, na sua visão, a relação do PDT com o governo José Ivo Sartori? Deve permanecer em 2017 ou dezembro e o pacote pode ser a gota d'água, deputada? Olha, na verdade, Rodrigo, né, o PDT está imbuído numa candidatura nacional, né, do Ciro Gomes. E isso, né, requer uma estratégia para o partido. Nós que, desde Leonel Brizola, né, temos aí um vazio dentro do partido, de uma liderança que possa ser nacional, né, e hoje temos e contamos com a liderança do Ciro Gomes. Então, a direção nacional do partido está trabalhando muito para que a gente tenha palanques nos estados. Né? E aqui no Rio Grande do Sul não é diferente. Então, 99% de chance do PDT ter candidatura própria, né, em 2018 para o governo dos estados. Então, com pacote, sem pacote, eu não acho justo que a gente fique ocupando cargos no governo José Ivo Sartori, que é um governador que eu tenho o maior respeito. Eu agora apenas discordo, assim, né, da forma de governar, da concepção de Estado, né? Então, nós podemos ficar, que nem ficamos, no caso do Genro, entende? Ali, me desculpa a palavra, mas mamando na teta até o final e depois lançar a candidatura própria, isso não é justo, isso não fica bem perante a opinião pública. Pessoas querem coerência na política. Então, se vai ter candidato próprio, essa é a hora de desembarcar, faltando ainda 2 anos. Bom, nós ajudamos no que foi possível dentro das nossas limitações. Né? Isso não quer dizer que sair dos cargos vai significar votar tudo contra o governo. Não, porque o que é bom para o Estado do Rio Grande do Sul, o PDT vai votar a favor. Agora, não acho justo, não acho coerente, nem acho assim que o próprio governo seja justo, né? Que a gente fique nos cargos, fique no governo e lance candidatura própria em 2018. Essa é a minha posição, que vou defender dentro do partido, na executiva, na bancada. E nós entreguemos os cargos, né? Nós já tivemos o Vieira da Cunha, né, como secretário de Educação, não temos mais. Enfim, acho que a nossa participação, ela se findou, né? Eu vejo assim, dessa forma. E o pacote, na verdade, é mais uma questão. Mais uma questão que nos afasta do governo. Deputada, além da candidatura própria, acho que o pacote nos afasta do governo, porque com certeza a maioria das questões ali para nós, trabalhistas, serão cláusulas inegociáveis. A senhora teve duas ações, agora falando aqui da nossa região Centro-Sul, a senhora teve uma ação em Arambaré e outra em Dom Feliciano na área também do esporte, né? Aqui recentemente, ao longo desse ano, tem mais, há mais aportes, direcionamentos para ajudar aqui a região Centro-Sul, deputada? Olha, meu querido, nós estamos sempre lutando para isso, né? Sabe que hoje em dia eu até tenho sempre falado isso, assim, deputado para deputado,
resta pouca coisa, assim, né, para que ele consiga transformar de verdade a vida das pessoas. As pessoas às vezes acham assim, ah, deputado não faz nada, né, mas na verdade o deputado legisla, né, ele faz as leis e ele tem a obrigação de fiscalizar. Mas é por óbvio que os gabinetes acabam se transformando também em muitos encaminhamentos, né, porque a gente é procurado, né, pelos municípios, né, afinal de contas somos deputados de todo o estado. Então, procurados pelos municípios, por lideranças desses municípios, por comunidades desses municípios, que nos pedem, né, para que a gente encaminhe junto ao governo do estado, às vezes junto ao governo federal, algumas demandas, e foi apenas isso que eu fiz. Me coloquei à disposição, assim, para fazer esse encaminhamento, e eu fiquei muito feliz que deu certo, porque são questões ligadas ao esporte, né, na minha opinião, tem tudo a ver com a educação, né, na transformação da vida das pessoas, né, que é aquilo que meu avô Leonel Brizola acreditava, a educação. E quando ele projetou o projeto do CIEP junto com o professor Darcy Ribeiro, o esporte era algo muito forte. Pois é. Porque a gente sabe, né, que o esporte faz assim com que a pessoa se socialize, né, envolva relações de amizade, de fortalecimento de autoestima. Isso é muito importante para as nossas crianças. Deputada, é o Fábio Renner de novo. É, o interessante é que essas ações da senhora, aqui tem um registro, inclusive, do professor Cacau, que é vereador eleito, Dom Feliciano, são quase 14 mil reais investidos aí na área do esporte, que é o nosso judô, que foi um sucesso o evento aqui, muita gente participando, e Arambaré também recebendo quase 15 mil reais, também uma ação aí do coordenador do distrito, aí, o Walter Rocha. A gente fica tentando entender, deputada, pelo seguinte, há uma necessidade do estado em atender algumas necessidades, por exemplo, a questão da segurança. A senhora acredita que o estado tem fontes ou outras fontes alternativas para poder diminuir a despesa e buscar atender ao povo gaúcho questões como essa da segurança? Olha, sobre essa questão da segurança, que é uma questão que nos atinge todos os dias, né? A mim, a ti, todo mundo, não tem mais nem classe social, né? Porque hoje, desde a pessoa mais pobre até a pessoa mais rica, está sofrendo com a insegurança. Isso é um problema, inclusive, é muito profundo, né? Que eu sei que as pessoas, de modo geral, querem resolvê-lo, e eu também quero, amanhã. E nós tendemos a achar que mais polícia, mais combate, tudo isso é o que vai resolver. Isso, na verdade, isso ajuda muito. Isso tem que ter mais brigadiano, os brigadianos têm que receber melhor, né? A polícia tem que estar melhor estruturada, mais aparelhada, trabalhando mais com inteligência, né? Isso tudo requer investimento, né? Não tem mágica. Pessoas não vão transformar a segurança, nem vão transformar a educação se não tiver investimento. É uma questão de prioridade, né? Então, assim, tem muita gente boa estudando sobre essa questão da segurança pública, inclusive nas universidades. Questões que já aconteceram em outras cidades e que aqui em Porto Alegre está acontecendo agora. Eu acho que deveria haver um grupo de trabalho que se aprofundasse nessa questão, que não trouxesse apenas paliativos para que volta e meia nós tenhamos que voltar a esse tema. Porque é isso que acontece. Sim. A gente vê lá no Rio de Janeiro, por exemplo, preferiram o modelo das UPPs nas favelas do que o modelo do CIEP. Vejamos o que está acontecendo hoje no Rio de Janeiro. Então, assim, é uma questão de como tu encara a criminalidade. Nós sabemos que as questões sociais estão ligadas, que elas não são as únicas, mas que elas estão ligadas. Por isso, eu fiquei muito feliz quando eu recebi a visita do professor Cacau, né? Porque eu tive a oportunidade, né, de viabilizar algo que eu acredito muito, que inclusive trabalha na prevenção da segurança pública, né, na prevenção da criminalidade. Sim, que é isso. É o esporte, né? O que o Estado está fazendo com os nossos jovens, com as nossas crianças? Né? Então, assim, nós acreditamos nesse tipo de política, né, de educação, de inclusão, de dar aquilo que é o básico para uma criança, né? Porque hoje perder a criança para o criminoso é muito fácil. O crime está oferecendo tudo para ele. E o Estado não oferece nada. Sim. Sequer uma creche digna, sequer uma professora que ganhe bem. Então nós temos que rever alguns valores, né? Eu sei que a gente vive hoje uma crise na política, os políticos são muito desacreditados, e eu fico muito triste com isso, porque eu cresci vendo um homem que se dedicava 24 horas para a vida pública, para as pessoas, que foi muito investigado, nunca encontraram nada contra ele. Olha que ele comprou brigas com pessoas, né, de grande porte, vamos dizer assim, e
eu fico querendo mostrar para as pessoas que dá para fazer política. Não sou só eu, viu? Tem muita gente boa. Agora as pessoas têm que se envolver mais, têm que participar mais. Não basta só ficar sentado em casa falando mal dos políticos e achar que o mal da humanidade são os políticos. É. Porque tem outras questões. Tem gente boa e tem gente ruim. Tem empresário bom, tem empresário ruim. Tem empresário, sim, que é honesto, tem empresário que é corrupto, quer corromper o parlamentar. E tem outros empresários que não. Sim. Né? Então, assim, que a gente possa aprofundar essas questões. Né? Pois não. Não, uma questão importante que eu queria lhe perguntar, e a senhora como deputada pertence a uma das instituições que poderá ser atingida também com essa manifesto Sartori do respeito dos recursos. A senhora acredita que a Assembleia Legislativa, como também o Judiciário, que é o outro poder, pode inceder no que diz respeito a abrir mão de orçamento para que o executivo tenha mais recurso para atender a necessidade dos funcionários e da população? Olha, como eu te disse, eu estou estudando assim profundamente, né? Eu ainda não tenho algo fechado sobre essa questão, né? Assim, vendo de assim por alto, né? Sim. Eu tenho um pouco de receio dessa questão, sabe? De retirada de valores de um poder para o outro, né? Isso, bom, é claro que num momento de emergência. Porém, esses dias eu estava vendo, né, super salários do executivo, né? Um auditor da Fazenda que ganha R$300 mil por mês. Então, assim, nós temos que rever, né? Porque o executivo está pedindo dinheiro para os outros poderes, mas ele próprio banca um super salário. Vários, aí uma lista de super salários do executivo. Sim, exato. Tem que ter um pouco mais de coerência nisso. Eu estou disposta a debater esse tema, mas ainda não tenho uma questão fechada. Porém, olhando assim de longe, né, porque ainda não cheguei nesse ponto, não pude me aprofundar, tenho meus receios, né, porque a independência dos poderes é algo que a gente tem que lutar para preservar, porque isso é um pressuposto para a nossa democracia. É, exatamente. Deputada Juliana Brizola, do PDT, a gente quer agradecer muito a sua atenção com a Acústica FM aqui, que atende toda essa região da Costa Doce, e de colocar à disposição aí para outros assuntos. Quem sabe semana que vem, quando o PDT tiver reunido e definido qual a sua posição, seria importante a gente voltar a conversar. Eu quero agradecer a oportunidade de poder falar com o Rodrigo, com o Fábio, com todos os ouvintes, né? Mandar um beijo aí para todo mundo, porque eu tenho um carinho muito grande para essa região. Meu avô, Leonel Brizola, tinha um carinho muito grande para essa região e eu aprendi isso com ele, né? Aliás, faz tempo que eu não passo por aí, tô com muita saudade. Qualquer hora vou fazer uma visita e também quero ver se eu conseguir ir na rádio, né? Conhecer vocês pessoalmente. E eu tô à disposição para tudo aquilo que vocês acharem que eu posso ajudar para esclarecer, né? Eu tô à disposição da rádio, das pessoas, enfim, um prazer muito grande poder falar com vocês. Um beijo grande. Obrigado, deputada Juliana Brizola, do PDT, falando ao vivo na Acústica FM.